Trindade, Rio de Janeiro. Essa trilha dá na cachoeira a pedra que engole. Nós estamos retornando para a Praia do Meio. O gostoso dessa trilha é passar por dentro de um canal. Quando a maré está alta, impossibilita, só passando nadando. Será que aumentou o fluxo de água? Acho que não. Agora entrando aqui na água, ó, que maneiro. Ih, rapaz, roupa secando aí. Tem roupa na corda aqui. Olha que bacana, ó. Pezinho na água. Pezinho na água. Olha que maravilha. Ah, não, não encheu, não. Olha o pezinho na água, olha o pezinho na água. Eita, pai. Eita, onda, surfar. É. Vou mergulhar. Peraí, peraí, peraí. Vamos molhar, meu. A gente veio por aqui, vamos continuar. Como é que tá azulzinho, amor, agora? Por aqui, ó. A gente não vai naquela pedra pra tirar foto. Mas pode ir lá agora. Aqui é bom que é só um drone. É. Pô, é um sua? Vou comprar um drone também, isso aí. Vocês têm um lixinho aí? Olha que legal, isso aqui que é legal. Ó, fez aqui, não, fez aqui, ó, ó, ó. Que maneiro, ó. Gostou, né? Não é legal? Vamos atravessar? A água do chão tá bem gelada. É? A fita não tá gelada, não. É, ficou melhor. Na pedra acho que não dá pra rolar, não, hein? Só tá enchendo de amaré, reparou? Não, assim, tô. Pode tirar por aqui, lá não tá mais, não. Lá não dá pra ver. Tá entrando muita água lá. Vou passar aqui, tu vai tirar foto? Essa trilha dá o acesso ao Caixa d'Aço, uma piscina natural linda. Praia do Meio, geralmente uma praia tranquila, mas hoje estava com ressaca. Vai subir não, vai subir não, é. A piaba bate aqui, parece que tá molhando essas coisas. Vamos botar mais pra ali, peraí. Saia forte, hein? Vai entrar aqui, não é não? Ah, tem que entrar aqui agora, ó. Entrou. Aquela entrou muito. Ela entrou bastante, a foto ficou maneira. Viu? Ficou legal? Ficou ótimo. Caraca. A água quebrou na pedra.
Curtindo Trindade. Trocando de mão aqui, ó. Mais fácil. Aí, tem quentinho vendendo aí. Tem PF vendendo a mão. Olha, Lima, que bonitinho. Olha, namorando. É. Pintou um clima entre um casal de cachorrinhos. O Zé tem dois desses aí. Estão fazendo amizade. Fazendo amizade. É. Tá lindo agora, hein? Né? Uma foto assim, um espetáculo. É. Na Praia do Meio tinha vários barzinhos que servia refeições, mas virou uma reserva ambiental e foram retirados esses bares. Praia do Cepílio, Trindade. Trindade. Tá muito mexido. A água tá muito forte, mas é lindo demais, ó. Estamos aqui curtindo Trindade.